Olá, muito boa tarde, boa quinta-feira, bem-vindos aos finais de tarde em sintonia. Nesta primeira hora temos o prazer de conversar com a Associação Musical Oleirense, a AMOS. Recordo que estamos também a fazer um périplo pela freguesia de São Pai de Oleiros e ouvir algumas das forças vivas desta freguesia. Calha a AMO nesta primeira hora, connosco em estúdio Rosa Dias, secretária da Associação, e também connosco Vicente Sousa, é o presidente da Associação Musical Oleirense. Aos dois, obrigada por estarem aqui nos estúdios, antes de mais, e podemos mesmo começar esta conversa, vou começar pelo Presidente, pelo Sr. Vicente, que está aqui. Obrigada por estar aqui connosco. Sr. Vicente, antes de falarmos sobre a AMO, como é que surge a sua ligação à Associação? Desde o início? Não é desde o início, portanto, porque a Associação está, este ano, portanto, está a completar os 40 anos de existência. Sim. Portanto, uma data redonda, não é? Eles tiveram, portanto, cerca de 13, 14 anos em atividade, depois houve uma paragem. E depois em 2022, portanto está a fazer... 2002, peço desculpa. Sim. Estão a fazer 22 anos, justamente. Foi reativada, precisamente. E são mais um grupo de amigos. Portanto, mas como é que surge a sua ligação à associação? É neste contexto? Portanto, de uma forma muito, muito simples, no fundo, porque eu sempre gostei muito de música. Estive ligado nos anos anteriores, entre 2000 e 2001, ao Grupo Musical de São Pai de Oleiros, Tuna. Sim. E depois acabou esse mandato. Entretanto, o pessoal teve vontade de reativar a AMO, que estava inativa, e nós juntámos um grupo de amigos, arregaçámos as mangas e fomos em frente, pronto, no fundo. Claro. E que balanço é que faz deste percurso, desde aí? Uma aventura? Tem uma sido? Uma aventura muito grande, sinceramente, muito grande mesmo, portanto... Fase de muito sacrifício, como eu costumo dizer, usando este termo, não me canso de fazer, muita luta, muita persistência, muita humildade, porque é importante para se conseguir alguns objetivos, e que eu digo, uma mistura de sofrimento com alegrias também, coisas maravilhosas que nós fomos conseguindo ao longo destes anos, mas basicamente é isto, é muito, muito, muito trabalho. Isso também define bem o trabalho do movimento associativo, não é? Quem está em associações, por norma, tem sempre algum trabalho, muitas dores de cabeça, mas depois recompensa sempre no fim, quando se vê o trabalho que é feito em prol da comunidade. Rosa, bem-vinda também aqui aos estúdios. É a mesma questão, eu penso que já a fiz anteriormente. Sim. Como é que surge a ligação à AMO? A AMO surge através da minha irmã, que estava ligada ao canto coral e que gostava. E depois, quando começou a ser um bocadinho mais séria a organização da reativação da AMO, precisavam de alguém para tratar de papelada e documentação e assim. E nesse aspecto eu sou boa. A cantar não, perceber de música também não, mas desenrascar... Cada um tem as suas qualidades, sim, não é? E deve ser aproveitado ao máximo. Sim, e na altura a minha irmã falou, o Sr. Vicente também já conhecia e também nos falou, e eu entrei para a parte de secretaria, trato da gestão de e-mails, cartas, contactos, também da organização das aulas de música, contactos entre pais e professores. Mas basicamente é isso. Começou porque havia uma lacuna na parte de... Ainda era a comissão instaladora na altura, a tratar desses assuntos, e eu estava disponível. Estava na fase de entrar para a faculdade, primeiros anos, por isso tinha alguma disponibilidade, e assim estou até agora. Claro. Como é que tem sido a experiência? Gratificante, mas desafiante? Desafiante, gratificante... Às vezes é um bocado sufocante, porque perde-se muito tempo e rouba-se muito tempo à vida pessoal e às vezes até à profissional, para poder desenvolver as atividades e estar presente, porque é sempre preciso alguém que tome conta, que organize, que mande, e isso sai-nos sai-nos do tempo pessoal, claro, e do tempo familiar também. Exato. Por isso, mas tem sido gratificante. Acima, sim, de tudo gratificante, sim, sim, não é? Apesar, sim, dos muitos desafios. Senhor Vicente, como é que está atualmente a Associação Musical Oleirense? Como sempre, como eu costumo dizer, portanto, com tendência a cada vez se tornar mais complexo aguentar, portanto, e termos as pessoas, portanto, disponíveis, mobilizar as pessoas no sentido de estarem
a trabalhar connosco, porque, como compreenderá, como todos, em todas as associações, há períodos em que há mais juventude, menos juventude. Neste momento, e a partir da data em que nós deixámos de ter o coro juvenil, portanto, temos durante 13, 14 anos um trabalho excelente, as coisas começaram a notar-se mais, a haver mais dificuldade em repormos, portanto, à medida que os mais velhos vão deixando de ter condições, para repormos e termos alguma qualidade na parte do orfeão, portanto, uhum. neste momento é um orfeão pequenino, estamos reduzidos um número muito, muito, muito reduzido em relação ao que já temos no passado, mas temos que lutar e temos que acreditar que amanhã é outro dia, que vamos vencendo, que vamos contornando os obstáculos, vamos acreditar com muito espírito de sacrifício. Claro. Como é que se atraem jovens para as associações, para a AMO em particular? Neste momento, portanto, eu devo dizer uma coisa, é muito, muito, muito complicado. Há uma década para trás, que nós conseguíamos com alguma facilidade, portanto, ir adquirindo juventude, íamos renovando, porque tínhamos os meninos desde os 5 anos, temos alguns casos, 5 anos, até aos 20, alguns com 21, 22, ainda estavam todos inseridos. Mantinham muita ligação, exatamente, não é? Exatamente, e depois nós íamos aproveitando sempre para alguém que estava disponível. Entretanto, por razões pessoais, a professora Andreia, que fez um excelente trabalho, a Andreia Costa, enquanto lá esteve, durante esses anos, portanto, decidiu que não podia abraçar tudo e fez uma opção de vida e teve que abandonar esse projeto. Nós tentamos, de várias formas, renovar de novo, reativar, quer dizer, uma forma de começarmos a cativar algumas crianças, chegámos a fazer alguns eventos, convidar a criança a ir lá, mas sabe, entretanto, há tanta oferta hoje, que qualquer pessoa difícil. Que esteja minimamente atenta sabe. É um mercado altamente competitivo. Muito, é muito complicado, muito, muito, muito e complicado. Nós temos Sim. tido sorte, por exemplo, nas aulas de instrumento e assim, porque nós fazemos um ensino não oficial. Uhum. E então as crianças andam lá porque estão ainda a descobrir se gostam do instrumento ou não, se gostam de tocar música ou não, e é muito livre, quando gostam, não têm aquelas as obras clássicas para tocar, eles têm a facilidade de falarem com os professores e dizer, olha, eu queria aprender esta música, eu gostava de aprender aquela música, e há sempre essa liberdade. Sim. Aí conseguimos manter a juventude, mas é claro que não, os meninos que vão lá às aulas de instrumento não têm tanta ligação à associação como os que estavam no, nos grupos. Neste caso, no coral juvenil. Sim. Porque o coral juvenil depois participava em concertos, tinha deslocações com havia toda uma dinâmica, não é? Sim, e os meninos que frequentam a escola de música têm as audições, que estão todos juntos, participam e partilham momentos juntos, mas não têm saídas, não têm coisas desse género que não fomenta muito uma maior ligação à associação, se bem que toda a gente gosta da associação. Exato. É menos atrativo, no fundo. Sim, é menos sim. atrativo do sim. que era anos atrás, como é óbvio. Claro. E isso reflete-se. Eu queria pegar na questão da escola de música, da formação de instrumentos que vocês dão. Que instrumentos é que vocês têm atualmente a serem lecionados? Nós temos neste momento, oficialmente que se diz é percussão, muito bem. Mas o que nós ensinamos lá é bateria, porque os meninos querem bateria, não querem as outras instrumentos ligados à percussão, com o professor José Carlos Amorim. Temos piano com a professora Nani, temos violino com a professora Beatriz Rios, que também é nossa maestrina do orfeão adulto, e temos guitarra com o professor Rafael Silva. Quantos alunos é que tem atualmente a escola? É uma, na última audição, 22 alunos. Uhum. O objetivo da associação é também aumentar este número? Sim. Ou depende também? Depende muito das idades dos meninos, porque nós o ano passado tínhamos cerca de 40 alunos, mas tínhamos muitos alunos em guitarra, que este ano, como estão na fase de décimos segundos, exames e assim, uhum. deixaram. E também temos alguns alunos de piano que estavam na fase de faculdades e assim, que também deixaram este ano, pediram para não continuar. Em contrapartida, tivemos um aumento de meninos na bateria, mas rondam entre os... andam na terceira classe,
6, 7 anos. 7, 8, penso. 7, 8, pronto. Não é? Que como são muito pequenos, gostam da bateria. Mas... É um instrumento favorito este ano, podemos dizer assim? Sim, não é? Sim. O piano, o piano tem sempre mais... Aquele público fiel, não é? Sim. E tem mais adesão mesmo por parte das meninas. Mas a bateria, este ano nós temos... Está a ser um fenómeno. Está um bocadinho. Porque é bom também, não é? É. Vai muito de ondas. Sim, isso é. Também é interessante perceber que, consoante a procura que exista, vocês também procuram ter os instrumentos, sim, não é? Sim, e não, para, o que não impede, nós dizemos sempre, se a bateria começou a haver aulas de bateria lá na AMP, começou a haver procura, e nós procuramos um professor e procuramos, sim, adquirir o instrumento. Se houver procura que justifique outro instrumento qualquer, nós procuramos professor e tentamos garantir lá as aulas. Fica sempre dependendo, é claro que não é, infelizmente não poderá ser por um aluno que procura clarinete que nós podemos assegurar um professor de clarinete lá. Uhum. Se for, por exemplo, 4 ou 5, se calhar já justifica o professor deslocar-se lá um sábado à tarde ou um sábado de, sim, manhã e dar a esses 4 ou 5 alunos. Sim. É uma gestão que também é feita no arranque, sim, do ano letivo, sim, e pode haver ajustes também, sim, consoante pode, a evolução pode da procura. Por isso é que nós conseguimos, em relação a muitas escolas, conseguimos manter, digamos, de uma maneira um bocado mais estável o número de alunos. Uhum. Porque há sempre o ajuste aos alunos, àquilo que eles gostam, aos horários dos professores e aos horários disponíveis dos alunos e dos pais dos alunos. Maior, sim, parte. Porque também vezes faz parte, não é? Sim, fazer este equilíbrio, sim, não é? De, nossa, não é só a maior como... parte das escolas aqui na zona arranca já logo no início de setembro e em agosto, finais de agosto, já está a fazer inscrições. Uhum. Nós fazemos o Open Day a meio de setembro e não arrancamos as aulas antes do início de outubro porque tem que ter horários de catequese já definidos, de escuteiros, de para futebol. Para depois ser muito mais escola, fácil, não é? E depois articular nós tudo encaixamos e assim garantimos. Exato, alunos, exato. Como é que olha para a dinâmica da escola de música também, Sr. Vicente? Sempre com muita apreensão, como é óbvio, portanto, tendo consciência de é necessário que, aumentar estes números, não é? Exatamente, com certeza. E, portanto, contando sempre com a participação da Rosa Cristina, que, sendo a secretária da associação, é que está ali a dar a cara, como eu costumo dizer, portanto, para tudo o que acontece com os alunos e os professores, esta parte é ela que está a conseguir gerir, e muito bem, como é óbvio, por vezes com imensas dificuldades, mas ela é uma mulher de garra, de luta. E também vai já está há muito tempo no tecido associativo. Com certeza. E então já conhece tem, bem também. Já tem muito craquejo, como é evidente. Claro. E portanto, é óbvio que eu fico sempre muito, muito feliz ao ver... Quando entra um aluno de quando em vez de uma novidade, que para mim já é muito bom, atendendo, digamos, a toda uma circunstância que se criou no nosso meio, por tudo aquilo que eu já expliquei. Muita oferta, demasiada oferta para tudo e agora está envolvendo. São desafios que as associações têm de superar. Exatamente, e cada é? Vez, por isso eu dizer, cada vez se torna um bocadinho mais complicado, atendendo, felizmente, por um lado, porque há um enorme... oferta de atividades para crianças e jovens, não é? Mas, por outro lado, para quem, como nós, trabalha, digamos, neste sistema, nem sempre é fácil. Claro. Mas, como eu disse, vamos lutando, vamos acreditando. O caminho é feito de desafios. E vale sempre também a pena. É fácil desafio. Já vamos olhar para o futuro, até porque eu quero olhar para 2024 e perceber também que eventos é que estão na agenda da AMO, mas propunha uma pequena visita ao ano de 2023. Que momentos é que marcaram, no vosso entender, a Associação Musical Oleirense durante o ano passado? Não sei quem é que quer falar. Eu tenho aqui alguns eventos, mas não queria estar a condicionar, por isso é que estou assim a perguntar, mais em termos gerais. Ora bem, eu diria, atendendo, digamos, a tudo que vem a acontecer durante estes últimos anos, como eu na intervenção inicial falei, portanto, nós não temos tido muita atividade, digamos, com o coro provavelmente dito, não é? Porque também há outros coros que no passado recente tinham imensa atividade e também estão a passar situações muito, muito, muito idênticas, e daí não tem havido tanta interação entre associações. De qualquer maneira, fizemos alguns eventos que temos aí... Vocês têm, por exemplo, as Noites de Fado, sim, que são uma grande tradição, e depois já uma gala também. Pois, mas isso é uma questão que eu queria realmente... Portanto, referir,
sobre isso. Sim. Porque há pessoas, eu sei lido com as pessoas, ouço as pessoas, e concordando com o que as pessoas comentam, porque há neste momento, ao fim e ao cabo, isto praticamente é fado, então e o resto? Há pessoas que questionam, portanto, nós temos de estar atentos, respeitando as pessoas que pensam dessa forma, e tentamos esclarecer o porquê, porque graças ao fado, atendendo esta fase de turbulência, entre aspas, entre grupos corais, não é? Temos todos a consciência disso. E aqui estamos a falar de turbulência, a época do Covid veio pôr fim a muitos grupos corais. Sim. Não pôs fim ao nosso, por milagres, não sei como. Conseguiu-se arrancar. Mas temos notado que há muitos poucos grupos corais em relação ao que havia antigamente disponíveis ou com repertório. Podem estar a ensaiar ou a retomar atividades, mas não estão disponíveis ou com repertório para assumir... Não estão em plena atividade, podemos dizer assim. Os intercâmbios e os encontros de coros que eram costume arrancar e fazer. No entanto, temos conseguido fazer os nossos concertos de Natal, de aniversário, o encontro de coros. O ano passado foi com Sanguedo. Sim. Foi com os Juventude de Abril, Sanguedo. Em abril, maio, com o conjunto de Sanguedo. Depois, peço desculpa, em outubro depois tivemos o nosso aniversário com o coro de Espinho. Sim. E depois, no final do ano, a festa de Natal. O concerto de Natal, Natal. Com o coro de Ismuris. Então, com quem... Temos uma parceria para fazermos agora em meio a 19 de maio, mas isso já é para 2024. Exato. Portanto, queremos... Já vamos falar a seguir sobre isso. E para além disso, portanto, um obispo que tocou no tema fado, como é óbvio. Sim. Portanto, graças a um grupo de amigos que nós temos tido, sempre disponíveis para connosco, nós temos feito uma média de 4 sessões, mais ou menos 3 em 3 meses, nós fazemos uma sessão de fado. E então, em 2022, arriscamos, pronto, é que eu digo, eu gosto de desafios, não é? E arriscámos uma primeira gala de fado que aconteceu no auditório de Santa Maria de Lá, mas da Junta de Freguesia. E, portanto, aproveito para, uma vez mais, agradecer à pessoa do seu presidente. Fizemos lá essa experiência, correu bemzinho. Depois houve ali um desafio logo de imediato, portanto, ao Pelour da Cultura, que estava bem representado, que no próximo ano queríamos apostar numa coisa mais abrangente. E conseguimos, com muita luta, com sacrifício. Atuaram numa sala muito emblemática do concerto, não é? No Cineteatro António Lalouse. Sim. Como é que foi? Foi... Ora bem, encheu as medidas? Encheu. Esta segunda? Ora bem, não na totalidade, portanto. Poderia ainda ter sido melhor. Estou a perceber que o Sr. Vicente é um eterno insatisfeito, de alguma com forma. Com certeza, e tem de ser sempre. Claro, não é? Para poder melhorar. Porque mal nós, se eu estiver satisfeito com coisas que por vezes podemos melhorar. Sim. Temos que acreditar que conseguimos no futuro fazer melhor. Mas o balanço é positivo da segunda gala. Sim, mas foi negativo. Muito. Desde logo, porque muito boa gente de Santa Maria da Feira, com todo respeito, nunca imaginavam, pensavam supostamente que nós íamos trazer aqui umas brincadeiras, entre aspas, não é? uns fadecos, e pronto, e acabou. Mas as pessoas que foram assistir, ao ponto, o horário que estava previsto foi largamente ultrapassado, ainda passou mais de uma hora do que estava previsto, porque apostámos num elenco bastante consistente, grande, também, consistente, é? Com o pessoal de Santa Maria da Feira, muito importante. E com provas dadas no E fato. Muito pessoal ficou realmente estupefacto. Como é que eles conseguiram, portanto, trazer aqui, portanto, em quantidade e qualidade, eu, modéstia à parte, eu senti isso, as pessoas que foram assistir, portanto, todas confirmaram isso. Foi uma experiência maravilhosa. Daí nós tínhamos apostado, escalou logo a hipótese de nós, em 2024, voltarmos ao mesmo local. Muito bem. Já vamos falar sobre isso, mas só um segundo, Rosa. 2023 foi um bom ano? Foi um bom ano. Só em termos muito gerais para passarmos sim, para 2024. Sim. Deu para dar continuidade às atividades que tinham sido quebradas pelo Covid. Principalmente as que movimentavam mais gente, o almoço de reis, as tasquinhas, deu para ver que as pessoas não tinham esquecido a AMO e os convívios da AMO e os encontros, coros e assim, funcionou muito bem. Muito bem, e agora olhando para 2024, mantemos já a agulha no fado, até porque o Presidente queria revelar aqui a terceira gala, já há local para este evento? Sim, com certeza. Portanto, para além de, já agora, se me permite, recuar um pouco atrás, força. Já agora no, no, no,
Em março, no dia Muito bem, então vamos começar cronologicamente, porque a gala é mais lá para a frente. Exatamente. Em março, o que é que temos então na agenda? Já em março vamos anunciar, digamos, com uma noite de fado. Desta feita, contrariamente ao que é habitual, nós metemos sempre no mínimo 5 ou 6 fadistas, vamos reduzir a 2, mais um que vem. Será surpresa. Será surpresa. Uhum. A qualidade está garantida. Portanto, não tenho qualquer problema em revelar quem são as pessoas que fazem parte do cartaz, que é o Micael Salgado, que é um jovem de Coimbra, portanto, que esteve em vários concursos já nas televisões, e vem cá. E temos a nossa querida Mafalda Leite, portanto, sim, que é sujamente conhecida, sim, não preciso estar a fazer. E adorada pelo público feirense também. Exatamente, com certeza. Aquilo, é um doce. De facto, é nunca mais acabar, e depois, para além de... É um poço de talento ali, é uma para além da qualidade que ela tem como qualidades vocais, como pessoa. Sim, as qualidades humanas também contam muito, não é? E então, nesse dia 23 de março, se Deus quiser, vamos ter essa noite de fado. E na associação? Nas instalações da nossa associação, neste caso, não é? Uhum. Porque é um ator pequenino, mas tem como acústica, não há melhor. Pode uhum. haver igual, mas melhor não há, de certeza. Uhum. Muito bem. Que falo, tem uma acústica maravilhosa, e porque o seguinte, vamos, isso vai acontecer. E já agora, aproveito, portanto, vamos aproveitar para... Vamos ter um gesto para com os nossos queridos amigos. Eu digo que são 5 magníficos. Porquê? Porque foram com esses 5, há 12 anos, creio que há 12 anos, que em palco aberto, lá em São Pedro de Leiros, tomaram a iniciativa... Sabendo as nossas necessidades, que estávamos em obras lá para as instalações, onde entretanto fomos, depois foram gratuitamente dar-me uma noite de fado. E a partir daqui começou-se a criar o hábito do fado. Uhum. Ora, esses 5 fadistas que estiveram, portanto, vou falar o nome deles, como é óbvio, eles vão me permitir, nada mais, nada menos que o Zé Coimbra e o Zé Fernando, que são de Mozelos, a Emília Rezende, de Santa Maria de Lamas, a Isabel Maria, de Santa Maria de Lamas, e a pequena Sara, eu continuo a chamá-la a pequena Sara, que é a filha da Isabel Maria, portanto, que estiver a menina, na altura tinha apenas 9 anos, e esse grupo de 5, quer dizer, fez-nos acreditar que era possível, portanto, as pessoas conviverem, portanto... Oferecer alguma coisa às pessoas que gostam de fado. Começámos a pouco e pouco a habituar as pessoas ao fado. Uhum. Daí há um bocadinho acabei por não dar seguimento. Sim. Portanto, por causa do fado, que há pessoas que questionam, mas depois quando vão assistir dizem, afinal vale a pena, vocês estão no caminho certo, estão a fazer aquilo que realmente muitos gostam, eu posso não gostar, mas outros gostam, e nós temos que trabalhar dessa forma. Claro. Isso vai acontecer no dia 23, às 9:30 da noite, lá em São Paulo, no nosso auditório. E então, como estava a dizer, nós vamos aproveitar para render um tributo, uma coisa muito simples, porque nós somos simples, temos muitas limitações, não podemos pensar em grandes voos, mas dentro daquilo que são as nossas limitações, nós gostamos muito de respeitar as pessoas que nos ajudam. Uhum. E vamos então prestar um pequeno tributo, não é? Reconhecimento a esses 5, que eu chamo os 5 magníficos. Claro. Isso vai acontecer, se Deus quiser, com algumas surpresas, mas não vou revelá-las por enquanto, porque também faz parte, não faz é? Parte. E não se pode revelar faz tudo. Faz parte, também é óbvio, portanto. Claro que sim. No que diz respeito a fado, já no imediato... Será esta, mas depois não sei se quer abordar a questão da terceira gala, se já existe local. Sim, agora que estamos a falar no fado, podemos efetivamente falar da terceira gala, que acabámos de sair, antes de vir para aqui, fomos à biblioteca justamente para acertarmos alguns pormenores, porque atendendo que o Lamoso vai encerrar para férias, não é? Fomos apanhados de surpresa, falei com o seu vereador e, portanto, houve abertura desde a primeira hora, reconhecendo o trabalho que nós conseguimos apresentar ano passado, para nós podermos dar sequência. É óbvio que nós temos outros espaços onde poderíamos recorrer dentro do Conselho de Santa Maria da Feira, mas eu sou dos que pensa que há coisas que devem acontecer, se possível, no coração, percebe? Uhum. E tivemos essa experiência ano passado, como não é possível no Lamoso, porque ao entrar em obras... Vamos, isso vai acontecer na Biblioteca Pública de Santa Maria da Feira, portanto já tem uma lotação, essencialmente com o dobro da lotação que temos no nosso espaço, não é?
A acústica é boa, que ainda, sim, eu bem é um bom auditório, bem, sim, sim. É um bom auditório, e vai acontecer, se tudo correr pelo normal, no dia 7 de setembro, que é o primeiro sábado, neste caso, de setembro de 2024. Muito bem, fica aqui também este registro. Rosa, uma palavra para estas Noites de Fado, são realmente já uma marca para... São uma tradição. E a população reconhece e gosta destes momentos... Sim, sim. Não podemos dizer que não. Reconhecem quando houve aquele interregno que não se podia fazer grandes espetáculos e grandes eventos, havia procura, as pessoas mencionavam e perguntavam então quando é que começam as Noites de Fado. Há sempre procura, temos tido bastante reconhecimento de pessoas, não é reconhecimento, é adesão, de pessoas de freguesias vizinhas. Não só de Sampaio de Oleiros, mas de freguesias vizinhas ali que vão. Também um bocado porque conhecem os fadistas, porque a Noite de Fados começa a ser tradição, começa a ser falada, e digamos que a nossa vinda aqui ao auditório do Cineteatro também ajudou bastante a divulgar esta nossa iniciativa. Claro, há outras atividades previstas para 2024. Muito bem, não sei quem é que quer avançar, Rosa. É isso? Pode ser. Nós, então, em fevereiro, no dia 24, passado sábado, tivemos a nossa audição, a primeira audição dos, sim, meninos da Escola de Música. Agora, em março, teremos, no dia 23, a primeira Noite de Fados do ano. Está previsto para o dia 20 de abril a realização de um sarau cultural, será uma mistura de poesia, e aí teremos a participação ou a parceria da Biblioteca de Sampaio de Oleiros e música, que será assegurada pelas nossas professoras de violino e de piano, a Beatriz, uhum, e a professora Nani, que são também boas de canto, okay, e a professora Nani dá aulas de canto. Nós chegamos a ter uma classe de canto, mas por motivos de faculdades e assim, também desistiu, é muito de ondas, como eu disse. Depois, em maio, temos uma deslocação à Amaranta, dia 5 de maio. Será um passeio que já nos foi pedido há muitos anos, quer por coralistas, quer por sócios. Tem como objetivo homenagear o padre João Carlos, que já faleceu há bastantes anos, mas que foi um dos fundadores da AMO desde o dia 1, e esteve sempre ligado, mesmo depois da reativação, esteve sempre ligado à nossa à associação. Veio cá no primeiro ano de reativação, comemorou os 18 anos connosco da associação. Depois temos convite, isso eu já posso dizer, apesar de não ser nossa organização, temos o convite da Comissão de Festas para no dia 13 de junho fazermos a missa, o Orfeão, assegurar a missa de Santo António. Esqueci. Temos o concerto. Em maio, dia 18, 19. Dia 19 de maio, temos o concerto, o convite do Coral dos Muris. Eles vieram cá no nosso concerto de Natal do ano passado, nós retribuímos com a participação no eu acho que é um encontro de coros que eles fazem no dia 19 de maio. Muito bem. Pronto, funciona assim muito, o coro funciona, o Orfeão funciona muito como intercâmbios, não é? Sim. Claro. E depois teremos a participação também ainda em junho nas tasquinhas na festa das coletividades, não é? São Pai Doleiros, já é uma tradição também. E depois, assim, mais certo, teremos provavelmente em novembro uma noite de fados também para fazer mais ou menos os 3 meses. E depois em setembro, que nós fazemos a gala em setembro, mas antes de finalizar o ano, apesar do frio, há sempre um outro fecho, não é? Há sempre um outro fecho que é feito nas instalações. E depois temos previsto para o dia 15 de dezembro, mas isto aqui é sempre concerto de Natal, está sempre dependente das atividades de Natal e do coral que nós conseguimos trazer para como convidado. Uhum. Fora isso, temos algumas atividades programadas para outubro,
à exceção da missa de aniversário e do concerto de aniversário, que é certo que iremos fazer por volta de entre 13. É o domingo, é 13. Pronto. Dia 13 de outubro, a comemorar os 40 anos, a possibilidade de nós, durante o mês de outubro, termos outras atividades também é grande. Claro. Porque queremos assinalar a data. A data, e ainda por cima é uma data redonda, não é? Faz todo o sentido. Senhor Vicente, muitas atividades para 2024, não é? Isto vai dar trabalho, mais uma vez. Sim, mas eu gostava de mais. Gostava ainda de mais. Sempre mais. Muito bem. Eu gostava de lhe perguntar o seguinte, quais são as prioridades da direção que encabeça, olhando para a AMO, para o estado atual? Já percebi que, por exemplo, captar mais pessoas, mais jovens, mais crianças, é um dos objetivos, certo? Sim, portanto, principalmente neste caso jovens, porque nós temos só cor adulto. E pegando nesse tema, eu não posso deixar de falar aqui, mencionar aqui o nome de dois ex-alunos da AMO, portanto, de violino, de piano e de canto, que é a Raquel e o Samuel, dois jovens. Portanto, a Raquel começou com 5 aninhos lá dentro na associação. E o Samuel, que entretanto nós conseguimos que esses dois jovens, neste momento, estão a colaborar connosco, juntamente com o Orfeão. Com o Orfeão, portanto, a lidar com pessoas com 80, 75, de 70 para cima, a maioria, não é? E eles estão ali, portanto, é de louvar, portanto, a atitude deles. Desde já, o meu muito obrigado à Raquel e ao Samuel, eles sabem o quanto eu aprecio isso. E eu e toda a direção e todas as coisas. Nosso muito obrigado. Claro. E esses dois jovens que nos dão um prazer imenso. E, entretanto, outros também que não estando diretamente ligados à associação, aderiram a entrar e vieram renovar um bocadinho o sangue ali no Orfeão. Uhum. É claro que nós devemos o nosso grosso a quem começou quase desde o início, que começaram que reativaram a AMO e que começaram. Já perdemos muita gente, infelizmente, por questões de saúde ou por falecimento mesmo, mas o Orfeão é muito assegurado, quer por vontade de trabalho da professora Nani e da mestrina da Via, como também e principalmente dos senhores com acima de 70 anos, que apesar do frio e da chuva, às terças-feiras, às 9 horas, 9 e 1 quarto, estão na associação para fazer os ensaios. Uhum. Por isso, é muito amor à camisola, não é? Eu gosto de acreditar que sim. Compensa, é uma das contrapartidas que nós temos como direção, é vermos que as pessoas participam e vão e fazem sacrifício também para estar presente nas coisas e nas atividades que nós temos, claro, e que nós pensamos para elas, conseguimos oferecer. Exato. Senhor Vicente, expectativas para 2024? É um ano aqui com várias atividades, já percebi que queria mais, de preferência, sim. Mas já olhando para este calendário, estando ainda em fevereiro, sim, temos aqui bastantes atividades que já vão dar bastante trabalho. Está satisfeito? Sim. Estou todo satisfeito, portanto, mas como eu digo, e a pensar já no próximo ano que virá a seguir, que eu já vai aproveito e vou revelar sem qualquer tipo de problema. Tenho o desejo que este ano, 2024, seja o último ano em que eu estou na qualidade de presidente. Já tem que tirar a licença. Tem meta requerimento à direção para poder tirar a licença. É esse o meu desejo. Portanto, estamos a tentar, portanto, reunir. Nós temos, felizmente, pessoas mais jovens, com aptidão, com disponibilidade, com capacidade para dar seguimento a todo um trabalho que tem sido feito para esta direção, nomeadamente para esta a Rosa Dias e a Sandra Dias, portanto, que são duas pessoas incansáveis, portanto, eu costumo dizer, portanto, respeitando todos os outros, que estas duas meninas, portanto, são um abraço esquerdo, um abraço direito, a perna esquerda, a perna direita, não sei. Só não sou a minha cabeça, porque eu sou muito mais inteligente que elas. Eu sou muito mais inteligente, isso é uma coisa... Meu Deus, estou a brincar. Claro. Mas, falando mas sério, gostava de ver sangue novo a abraçar a associação. Eu penso que tudo tem seu tempo. E eu já não sou criança. Para além de 22 anos que estive no Grupo Musical de Sampaio de Leiros, com mais 20 que tenho, portanto, sempre na frente da Associação da AMO, como compreenderá, portanto, tudo que começa acaba, tudo tem limite.
E se há coisas que eu não quero que me aconteçam, é que eu, sem me dar conta, posso me tornar inconveniente, muito repetitivo, sempre a mesma imagem, a mesma pessoa. Eu acho mesmo para bem da coletividade que é bom que apareçam pessoas com disponibilidade e nós internamente, todos conversando, chegamos a um consenso, com tranquilidade, com muita paz e conseguimos. Se isso acontecer, eu darei muitas graças e não estou a pensar em abandonar nem embarar as costas a ninguém, com a experiência que eu fui adquirindo, como é óbvio, claro, estou disponível para colaborar, mas se isso acontecesse, para mim era muito bom. Porque, como eu disse, e volto a dizer, eu vou fazer 72 anos. Ai, peço desculpa, 27, não é? É. 27 anos em abril, se lá chegar 24 de abril. É um desejo que eu tenho, sinceramente. E acredito que se vai acontecer. Uhum. Eu acredito que se vai acontecer. Mas é óbvio, não me passa pela cabeça que pessoas que estão mais próximas, que têm estado comigo, que vão tão bem, entre claro, aspas, abandonar, porque as coisas não são tão fáceis como por vezes aparentam ser. Cada vez é mais difícil, cada vez é mais complicado. Eu não me canso de repetir isto. Não é fácil, portanto tem que haver um espírito de sacrifício muito grande. Claro. Rosa. Tem que se gostar muito. Sim. Rosa, a associação está pronta para Sangue Novo também? Ou o Sr. Vicente tem mesmo que pedir a sabática com tempo e antecedência? Tem que pedir a sabática com tempo e antecedência, ponto final. Porque também a Sandra é a minha irmã. Sim. Também ela, nós infelizmente por razões pessoais, uma de nós terá que abrir mão da associação da parte da direção. É claro que eu conto que continuem o Sr. Vicente e a minha irmã a cantar no Orfeão, porque... sinceramente eu percebo pouco de música e para cantar não dou nada. Mas sim, Sangue Novo é preciso. Também hoje em dia as associações têm que funcionar de forma diferente do que era habitual e o Sr. Vicente tem muitas qualidades, mas perceber algumas formalidades que hoje em dia são pedidas mesmo a associações não tão organizadas como as nossas é difícil para ele compreender e pronto, sim. Cada um de nós temos... Sim, temos tido esse tipo de relatos também aqui a falar com outras associações, é cada vez mais difícil, sim. Temos tido as nossas limitações nesse aspecto. É claro que também depois a AMO não se limita só à parte de música, nós temos as senhoras que vão lá à segunda-feira da troca de saberes, temos o pedido do salão para a realização neste ano que passou de algumas oficinas por parte da Câmara e assim, que vão trazendo... que vão levando a AMO e o nome da AMO mais longe e que vão, mesmo a oleirenses vão dando a conhecer a associação que, tanto pouco interessados em música, acabam por ver que têm ali um espaço que é multifuncional e isso sim também traz gente nova à associação. É claro que a parte da direção é sempre muito complicado. Sim. Eu acabei de dizer, ou no início disso, nós dissemos, nós abrimos mão de muito tempo pessoal. Uhum. Passamos à frente da sociedade, da associação, e para conseguirmos mostrar trabalho. Hoje em dia também mesmo os mais, os não tão jovens, as não tão crianças, têm muita dificuldade em assumir e às vezes assumem e não sabem naquilo que se estão a meter. Sim. E deixam-nos e são capazes de deixar a meio e isso é muito mau. Uhum. É claro que nós preferimos uma associação, uma direção que não mude tanto, mas quem mude seja confiável e aos poucos ir mudando. Mas sim, é necessário Sangue Novo, claro, sempre. Claro que sim. Estamos na reta final da nossa entrevista, vamos para as notas finais. Rosa, vou começar por si hoje, para terminar com o Presidente, com sim, o Sr. Vicente. Rosa, que notas finais a deixar aqui nesta entrevista? Nunca dá para abordar tudo, é sempre difícil, mas se quiserem reforçar alguma coisa ou até passar alguma mensagem que não tenha sido passada, é este o momento. O que eu gostaria é que as pessoas, os oleirenses, tivessem mais consciência das atividades que se realizam, e não só na AMO. Há associações lá em Oleiros que realizam teatro, noites de comédia, coisas assim do género, e às vezes nós notamos que tem mais gente das freguesias vizinhas do que propriamente do Oleiros.
uma chamada de atenção, acho que precisamos disso, de ter a comunidade do Leirense. As atividades são feitas para quem mora na freguesia estar mais presente e participar mais, ter mais consciência que estas associações existem e que precisam de ajuda. Uhum. E depois é claro o apelo sempre a quem quer conhecer a música e não estou a desmerecer as associações que são as entidades que são mais oficiais. Quem quer conhecer sem grandes comprometimentos, procurem a AMO para ver se gostam, se não gostam. Sempre tem menos, traz menos encargos e há mais liberdade. E depois apareçam nas nossas atividades. São todas divulgadas, não é? São todas redes divulgadas sociais, através do Facebook, nas redes sociais. Nós continuamos a usar o tradicional aviso paroquial no final das missas. Sempre que achamos que se justifica ou que é maiorzinho um bocado o evento, temos feito chegar aqui à rádio também e Sim. pedimos sempre a divulgação, que desde já agradecemos muito. E os cartazes nos pontos cruciais da freguesia sempre fazemos, sempre que é uma coisa mais certa, também mandamos sempre para a agenda cultural da feira para ter uma divulgação mais ampla. Claro que sim. Portanto, está feito aqui, todos os apelos, não é, Rosa? Sim. Muito obrigada por estar aqui connosco. Senhor Vicente, a última palavra cabe-lhe a si. O que é que falta dizer nesta entrevista? Portanto, atendendo a que nós estamos a comemorar os 40 anos, como é óbvio, a partir do momento em que começou o ano, eu não posso deixar de por muito que me custe falar disto, eu tenho que o fazer, porque não me sinto bem comigo próprio. Uma palavra para as pessoas que faziam parte do Cor da AMO e por razões de saúde, há uns anos desta parte, se retiraram. Portanto, vão-me permitir, eu vou falar não das pessoas, porque isto tem que o fazer. O caso da Emília Cruz, Emília Carvalho e Albertina Godinho. Três pessoas que estavam sempre, gostavam imenso, mas por razões de saúde, tiveram que deixar. Falar dos que partiram custa-me bastante mais. Tivemos o cuidado, já conseguimos homenageá-los de uma forma muito, muito simbólica, mas muito sentida, que estão lá afixados. Há uma montagem que fizemos com as fotos deles, mas não quero mais eu falar nesses nossos queridos amigos que por lá passaram e que deram tudo enquanto viveram. O caso do Sr. Joaquim Santos Pereira, Dr. José Rocha, Fernanda Capela, Dr. Antero Monteiro, a professora Yolanda Rola e o Zé Pinheiro, portanto, isto. Pelo menos este estiver mais próximo durante, após a reativação, que estiveram sempre mais, foram sempre mais constantes, sempre mais próximos, sempre preocupados, eu não posso deixar de deixar, portanto, em nome da associação, que ainda represento, portanto, meu muito obrigado, meus queridos. Muito. Onde quer que estejam, pá. Estão a olhar para a associação e também estão gratos pelo trabalho que tem vindo a ser feito. E em certos momentos, portanto, cada um que acredite naquilo que entender. Claro. Em certos momentos a mim me transmitem uma força sobrenatural para que a pessoa consiga lutar e dizer: é por vós que nós vamos continuar, por vós que vamos lutar. E se me permite, mais não digo. Muito bem. Presidente, muito obrigada também por estar aqui. Rosa, mais uma vez, obrigada também. Entrevista com a Associação Musical Oleirense. Nós vamos fazer uma curta pausa. Já regressamos para conversar com o Grato, o grupo recreativo Amigos do Teatro Oleirense. É a seguir este curto intervalo. Até já.